Deus, tudo bem? Estamos novamente aqui na estrada. Já saímos, ó, chovendo, ó. Chova, paramos. Nós paramos aqui num restaurante, aliás, num posto, né? Tem um restaurante do lado. A Mina e a Débora, elas foram ali no banheiro. Tô aqui com o Samuel. Mas a viagem tá uma benção. Saímos de Campo Grande. Campo Grande não, de Goiânia. Nós ficamos 2 dias na casa do meu primo. A gente ia ficar 1 dia só. No outro dia a gente ia seguir viagem. Mas aí o que aconteceu? Como foi aniversário da minha filha, Débora, então a esposa do meu primo, a Priscila, quero agradecer aí, Priscila, por tudo, fez um bolo e a gente fez uma festinha ali na casa. E com isso a gente ficou mais 1 dia, né? Foi muito bom também, né? Pra gente poder... Faz muito tempo que eu não... muito tempo não. A última vez que eu vim, assim, o Matias foi em 2021. A gente ainda tava lá na fronteira com a Bolívia, a gente estava morando lá, né? E aí foi quando eles vieram, eles ficaram um tempo lá, a gente teve um tempo junto, depois eles retornaram para cá e para Goiânia, né? E agora nessa volta nós passamos na casa deles e foi muito bom. Outra coisa também que foi uma bênção foi reencontrar o pastor Jessé Reis, tá? Vou deixar aqui uma foto do pastor Jessé também. Foi muito bom poder reencontrar. Pastor Jessé já foi missionário na Bolívia, tá? Sendo que eu estava trabalhando mais em Santa Cruz, e ele estava lá no norte, lá em Cobija. E no ano de 2021 eu fui lá em Cobija para a gente levar o material para lá, organizar a chegada do material para o trabalho, juntamente com o pastor Juan Lucindo, né? Se vocês quiserem assistir os vídeos de lá, só coloca assim. Cobija, Peniel Dourado Cobija, ou coloca Brasileia, Epitaciolândia, Peniel Dourado, vai aparecer nossos vídeos, aí tem uma playlist inteira, vocês podem acompanhar os vídeos de lá, foi muito bom. Isso foi em 2021 e o material foi utilizado, muita gente alcançada. E a gente, eu tô sempre em contato com o pastor Jessé, né? E dessa vez a gente ficou mais 1 dia, foi possível a gente encontrar ele e a gente sentar, a gente falar de missões. Pastor Jessé está com os planos aí abençoado aí em termos de apoiar o trabalho que a gente está fazendo, né? Nesse período de expansão, nós estamos expandindo o projeto no Brasil. E eu falo para os irmãos, viu? Não é fácil, não é brincadeira. Nós já imaginávamos, quando a gente estava lá na Bolívia, que Deus estava falando com a gente, que a gente ia expandir esse trabalho para América Latina. Eu logo pensei, e o Brasil? Meu Deus, o Brasil é um gigante. Brasil é um país muito grande e tem um problema. Quando a gente trabalha dentro do Brasil, apoiando as igrejas brasileiras, apoiando os evangelistas dentro do Brasil, nós temos muita dificuldade de levantar recursos para a gente manter, né? Os irmãos sabem que essas viagens que nós estamos fazendo, as minhas viagens que eu tenho que às vezes viajar de um lado para o outro, seja de carro, seja de avião, a gente organizando, a gente tem que ir para o lugar, alojamento que a gente tem que pagar, passagem, combustível, tudo é pago pelos irmãos que apoiam o nosso projeto, né? Então é muito difícil a gente levantar, a gente fala com um, fala com outro, o pessoal se esquiva, a gente já sabia disso, né? Mas assim, a gente também sabe que Deus tem nos direcionado a fazer o trabalho também no Brasil, porque quando o Senhor fala, quando Deus começou a falar conosco da gente expandir esse projeto na América Latina, Deus não estava falando apenas sobre a Paraguai e outro lugar, mas também a América, o Brasil. Né? O pessoal já voltou aí, ó. Chovendo? Bom, vamos pegar a estrada. Continua orando por nós. Aí a mina toda molhada, a Débora também. Continua orando por nós, ore por nossas vidas. Tá? E vamos aí, vamos continuar na viagem. Você vai acompanhando o nosso trabalho aí. Tá bom? Orando por nós e
Vou estar mostrando a estrada para vocês. E olha a chuva. Dá-lhe a chuva. Paramos aqui no posto para abastecer e aproveitamos já para almoçar. E esse é o movimento aqui do posto, né? Caminhão, só abastecendo. Olha lá, para cá tá o restaurante. A gente, ó, já comeu aí. A Débora, a Mina e o Samuel estão lá no carro, né? Então, lá no, até a Bahia, quase no final da Bahia, já é mais, a região é mais ou menos parecida aqui. Mas até a Bahia, amado, teve um dia desses atrás aí, talvez os vídeos atrás que você assistiu da nossa viagem, nós andamos cerca de, em um dia, eu acho que nós não chegamos a andar 400 quilômetros. Deu 380 alguma coisa, tá? Sendo que agora no período da manhã a gente já fez mais de 300 quilômetros. Mais de 300 quilômetros. Então a gente saiu 7 horas da manhã, paramos agora 11h40, né? Agora já são quase uma hora da tarde, a gente deu uma paradinha, tá? Descansar um pouco. Mas o que que é? Lá na Bahia, a gente ia andando e encontrava um povoado. Aí eu parava, ia na igreja, pegava o endereço, né? Aí entrava, andava mais um pouco, outro povoado. Parava, pegava o endereço. Já no final da Bahia, depois da cidade de Barreiras, aí não, a gente já teve, eu lembro que uma reta de 200 quilômetros sem achar um povoado. Aqui, nós saímos de Goiânia, andamos até Rio Verde e não tinha povoado. Depois a gente anda até Jataí, né? Nós estamos próximo aqui de Jataí também. Então assim, é um retão enorme, só plantação de um lado do outro, plantação de soja, plantação de milho, plantação de cana, e é um retão enorme, não tem nada de povoado, né? E a gente está com foco de, pelo menos nessa viagem, o nosso objetivo porque nós já estamos já entrando aqui no estado do Mato Grosso do Sul, e é isso aí. A gente pegou mais lá pro lado da Bahia, né? Lá no Sergipe mesmo. Eu foco de ir naqueles povoados, né? E pegar o endereço das igrejas para poder estar mandando material. Mas é assim, é benção. Outra coisa também que eu tava comentando com a minha esposa, nós passamos por Goiânia, eu não tenho tanto contato em Goiânia. Eu tenho alguns contatos em Goiânia, uma cidade de 1,5 milhão de habitantes, tem muita igreja. E o nosso canal, não é por nada, modéstia à parte, meu canal é pequeno agora, nesse exato momento que a gente está fazendo isso aqui, esse vídeo. Meu canal tá com 11 mil inscritos, né? E assim, no Brasil é o maior, o nosso canal, meu canal aqui, nosso canal, graças a Deus, é o maior canal que fala de missões e evangelismo, tá? Principalmente voltado a missões transculturais. Então assim, quando alguém faz uma pesquisa sobre evangelismo, sobre missões, na área de missões, como ser missionário, como fazer missões, alguma coisa voltada a missões, a probabilidade de achar o nosso canal é muito grande, tá? Porque é um dos... eu posso falar, eu faço uma análise entre... É um dos maiores canais, podemos falar assim, tá? Isso no Brasil. Então, assim, a gente vê uma cidade tão grande como Goiânia, a gente tem pouco contato, isso é falta de interesse pelo trabalho de missões, né? Nós passamos por cidades como Jataí, eu não tenho contato. Passamos por cidades como Rio Verde, não tenho contato. Eu acho que eu já recebi algumas mensagens, né? Mas ninguém interessado em literatura, ninguém interessado, então, assim... É difícil isso que a gente vê no Brasil, né? Porque o nosso canal é isso, é falando sobre o evangelismo com literatura, falando sobre missões. E a ideia é a gente colocar esse conteúdo no nosso blog, no nosso canal, para justamente atrair, né, as pessoas que são interessadas nesse assunto e facilitar o desenvolvimento do projeto. Você sabia que a maior parte das pessoas, o pastor Jessé mesmo, que eu comentei com você, né? Conheci o pastor Jessé como? Ele começou a ver meus vídeos na internet, acompanhar meus vídeos na internet, né? E até hoje a gente tem contato. O irmão Jessé, não, o Jessé, o Assis, o Jessé de Goiânia, sim. O Assis, não. O Assis, ele já
Na realidade, pesquisando, achou o canal de um outro irmão que recebia material, entrou em contato com a gente. Mas assim, a maioria das pessoas que entram em contato comigo, buscando saber do projeto, querendo literatura, querendo um apoio, apresentando o projeto dele, vendo uma forma de receber o material e etc., é através do nosso canal, tá? Então, esse é o objetivo. Olha a zoadeira aqui. Então, camarada, tirando os parafusos da roda do caminhão. Gente, vamos lá, vamos continuar na estrada. A mina e as crianças já estão ali na Débora, né? E o Samuel estão ali no carro. Vamos lá, vamos continuar na estrada. Vamos lá, tá, gente? No estado de Goiás, nós estamos aproximando já da cidade de Chapadão do Sul e a divisa com o Mato Grosso do Sul, né? Amados, o que a gente encontra aqui é isso aqui, ó. Isso aqui é soja, tá? Pra quem nunca viu soja, né? O pessoal do canal aí. Isso aqui é soja. E a soja, ela parece assim, ó. Aí é aquele espaço, um secante. Quando, eu acho que vocês já passaram, eles vão passar um secante. Aí essas folhas, elas secam. Elas caem e fica só a vagem pendurada, depois passa a máquina para poder colher. Mas ó, nós estamos aqui quilômetros e mais quilômetros. É praticamente um mar de plantação disso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É isso aqui, tá? Do lado de cá é cana. Tá vendo cana? É. Normalmente você vê aqueles capões ali, ó. Aqueles matos ali. Ali normalmente é uma sede, né? De uma fazenda. Ali tá os tratores que trabalham ali, tá a casa do responsável, etc, né? E aí também tem esses lugares aqui, ó. Aquele dali é o silo. Ali é o silo, né? Aqueles tonéis grandões ali. Então eles colhem a soja, o trigo, qualquer outra coisa, os grãos, e eles levam ali para dentro, né? Interessante isso aqui, né? Eu lembro que na época quando meu coração estava ardendo por querer fazer a obra de Deus, eu ficava vendo isso e lembrando a palavra do Senhor falando, né, que a seara é grande e são poucos os ceifeiros, né? Continua assim. Às vezes as pessoas me perguntam, pastor, qual que é a maior dificuldade, a maior necessidade da obra do Senhor? Eu respondo logo, né? Já há 2000 anos Jesus já falava isso, é obreiro, a gente tem que orar a Deus por obreiro. Às vezes a pessoa acha que é dinheiro, condições de fazer, tudo isso a gente precisa. Mas o que necessita mesmo na obra do Senhor é obreiros, amém? Olha lá a bandeira do Brasil ali para vocês, ó. Ali o silo, como eu falei, o silo. Aqui a bandeira, eu acho, não sei se aqui, isso aqui é negócio de álcool, não sei, uma usina. Acho que é usina de álcool, né? Tá, essas canas aqui, eles colhem, né? E pra álcool. Mas é assim, vamos lá que o pessoal tá aqui no carro. Eu dei uma parada pra desaguar o tereré. Estamos aqui na cidade de Camapuã, já no Mato Grosso do Sul. A gente, um retão assim, só de plantação, né? Bem diferente aí do Nordeste. Então a gente tem esses tempos atrás andado. Mas uma coisa que eu queria falar para vocês é o seguinte: estou abastecendo no álcool, né? Desde o começo dessa viagem. Olha o valor daqui. Não sei se vou conseguir colocar 4,7 o álcool. 4,7, tá? Lá em Goiânia a gente estava abastecendo a 3,50. Tem aqui o preço aqui. Só até o primeiro estralo, né? Isso. Mas no começo da cidade, quando eu entrei na cidade aqui, tava o preço do álcool tava 4,80 alguma coisa, os primeiros postos, os dois primeiros. E aqui tá 4,7, um absurdo assim, a diferença de preço, né? Aí eu não abasteci lá, vim aqui, quase um real de diferença, brincadeira, olha lá. Vamos lá, continuar, vamos ver se a gente chega hoje em Campo Grande.
Povo de Deus, tudo bem? Já estamos aqui na cidade de Campo Grande, graças a Deus. Chegamos ontem, tudo tranquilo. Tivemos pequeno probleminha na entrada da cidade, mas foi assim, coisa que acontece. Dá uma olhada aqui na brincadeira. Olha, olha só, o camarada bateu aqui no meu retrovisor. Na realidade, ó, bateu aqui no retrovisor e bateu aqui também, aqui de lado, né? Aqui. O que aconteceu? A gente tava vindo, entrando na cidade, já tava de noite. Entrando na cidade, aí uma ruazinha estreita, eu passando. E aí tinha uma moto, assim, eu acho que era uma moto do lado. E ele, eu fui passar e na hora que ele foi desviar, ele desviou da moto e pegou do lado do meu carro. Aqui. Aí dele, eu acho que o carro dele era mais baixo, né? Pegou o para-choque no pneu, estragou o para-choque dele, arrombou o pneu dele, fez um buraco. Eu fui lá ver, conversei com ele. Bom, aí ele pegou meu celular, mas eu nem sei que vai pagar nada. Eu também não quero esquentar a cabeça disso. Acho que tem coisa que a paz vale mais do que você, né? Aí que eu vou. Mas tudo bem, estamos aqui em Campo Grande, isso aí faz parte, né? Na viagem foi um amortecedor, faz parte também, muito buraco, principalmente em Minas Gerais. Na volta nós voltamos, né, para uma outra estrada, a estrada aqui perto de Campo Grande, mais ou menos em cento e poucos quilômetros, tinha um lugar, não era buraco fundo, mas era assim, vários buraquinhos na estrada, mas a estrada estava bem melhor, essa outra estrada que nós viemos. Teve dia que a gente demorava um pouco, bastante, né, a gente não avançava muito, porque a gente parava muito nas comunidades, e é isso aí. Eu tô indo agora com o Bruno, tô esperando que o pastor Bruno Miranda, ele tá vindo. E a gente vai ver se eu compro deixa eu ver aqui, ó. Mas, meu amado, é isso aí. Foi bênção, bênção demais. Já estamos aqui na reta final, aqui em Campo Grande. Estamos agindo algumas coisas aqui. Estamos na reta final pra gente voltar ao Paraguai. Daqui pro Paraguai são 300 e... acho que não chega a 350, né? E é isso aí. Ó, tem um vizinho ali, ó, tem um carro igualzinho nosso ali. É isso aí. Bom, continuo, vou mostrando pra vocês. Vamos estar andando aqui em Campo Grande, tá mostrando pra vocês. Vamos lá. E aí, gente? Estamos aqui, ó. Pastor Bruno Miranda aqui. Estamos vindo aqui no mercado, nós vamos comprar erva. Vamos lá. Erva de tereré. Vocês vão ver como é que é a erva de tereré. Vamos lá. Vamos lá, prazer, gente. Vamos ir na erva ali, ó. Mostrar. Apresenta a erva aí, Bruno. Nós estamos aqui diante da famosa erva do tereré, do Campo Grande, no Mercadão Central, né? Aqui, ó, é uma média forte, então ela fica aqui no meio termo, que é uma pura. Então ela não é tão mentolada, ela é mais pura. E aí tem uma que eu gosto particularmente, o nome é Menta Fogo. O fogo já traz uma, né? O negócio é bem forte. Olha lá. Quanto é que tá o quilo? 17 reais o quilo da erva. Essa menta fogo é o seguinte, você toma erva, parece que você tá tomando tereré junto com house na boca, muito bom. É erva de chimarrão, essa aqui é pura, ó. Mostra aqui. Ela tá bem verdinha, ó. Coisa linda, ó. Geral, isso aqui é puro, ó. Erechim, isso aqui vem do Rio Grande, né? Vem do Paraná. Paraná, né? Mas é uma erva gauchesca, gaúcha. Compramos a nossa erva. Aqui, ó. Essa erva é tão forte que eu misturo às vezes com outra erva. É muito forte. Parece até que você tá com house na boca tomando tereré. A gente vai ver aqui só um lugar onde o Bruno faz o trabalho. Acho que aqui nessa esquina, né? Aqui na esquina. Que é uma das entradas do mercadão, né? Que a gente fala. Mas aqui tem vendas de verdura. Geralmente o povo vende sítios, tal. Vem de madrugadinha. Vende muita verdura ali e tal. Então a gente gosta de pegar uns horários estratégicos. Ou é muito cedo, ou no finalzinho da tarde, que a gente pega um fluxo de pessoas. Principalmente pessoas de cidadezinhas pequenas, próximos aqui à capital, Campo Grande. Então a gente prega geralmente aqui na esquina, a gente vai um pouco mais ali, na outra esquina.
liga o megafone e começa a pregar a palavra de Deus enquanto os outros irmãos saem fazendo aquela distribuição de literatura, no evangelismo pessoal. E geralmente é muito, muito esse ano, Bruno, a gente tava conversando hoje de manhã. Esse ano ele quer fazer um trabalho mais nos bairros, né? Pegar os pontos de muito movimento. Então leva um pessoal da igreja, vai lá, faz o trabalho ali, distribui o pessoal fazendo, né, distribuição da literatura, etc. Isso vai ter um alcance bastante grande. Sim. Feira também, a gente está identificando que há muitas feiras enormes. Então a gente está fazendo agora catalogando, né, identificando essas feiras, e a gente vai dividir dias, principalmente noturno, fazer trabalhos noturnos para alcançar essas feiras em bairros e a gente sair um pouco também mais do centro. Faz 2 anos e meio que eu tô aqui, hoje o centro, graças a Deus, a gente tem feito um trabalho massivo, mas Deus está orientando a gente a sair um pouco mais para bairros nesse ano de 2023. Vamos lá, pegar o carro. Estamos aqui na Alto Vidros. Alto Vidros. Se a gente coloca um outro retrovisor, né? Não dá nem pra gente viajar, senão dá multa isso aí. Outro, não dá nem pra dirigir, né? Dirigir isso aí. Então a gente coloca outro isso aqui. Vamos lá. E aí a gente tem algumas coisas pra fazer aqui em Campo Grande. Vamos seguir viagem. Olha aí, já trocamos o retrovisor. Retrovisor novo. É isso aí. O restante que aconteceu faz parte. No dia que alguém, uma benção do Papai do Céu, mandar, a gente pinta a nossa viatura. Mas o importante é andar, né? E sem retrovisor não dá. Bom, vamos lá, vamos entrar aqui na casa do Durex. Pastor Bruno Durex. Mas, gente, benção, ó, aqui o trabalho. Rodamos bastante hoje aqui em Campo Grande. O pessoal já entrou. Já foi lá pra cima do apartamento. A gente rodou bastante hoje em Campo Grande, fomos em vários lugares. O Bruno também estava me mostrando os lugares onde ele está trabalhando e o foco de trabalho que ele está tendo para esse ano de 2023, né? Está sendo assim muito bom isso aí. E o alvo é continuar trabalhando para gerar novos grupos, né? E trabalhar em outras regiões da cidade, né? Mobilizando as pessoas, tá? Então assim, isso é bastante importante, né? Bom, e vamos lá. Eu cheguei, eu acho que o ventilador, fui dormir de ventilador, tá muito, muito frio. O calor, a gente tava lá no Nordeste, né? O calor, a gente dormia com ventilador, muitas vezes, muito quente. E aqui, Mato Grosso do Sul, é interessante que nós passamos pela Chapada Diamantina, e do lado aqui da Chapada Diamantina, a gente sentia ainda muito a temperatura do Nordeste. Passamos a Chapada, já do outro lado, a gente já começou a sentir mais, já começou a mudar muito mais o clima, esse clima aqui mais do sul, né, que chove, fica friozinho e tal, então, bastante interessante. Bom, é o seguinte, qual que é o nosso plano? Como eu disse, hoje nós rodamos bastante, resolvemos esse negócio aqui do carro, tinha mais algumas coisas que eu tinha que resolver do carro, não deu, vou deixar pra fazer lá em Ponta Porã. Fomos também na livraria, eu nem filmei, né? Fomos também na livraria, comprar uns negócios lá pra igreja. A Débora foi ver uns livros também de criança, né? Pra usar lá na fronteira, né? Passar histórias para as crianças, tá? Infelizmente a gente não achou o livro que a gente queria. Então, a gente deu uma olhada na livraria, todas as vezes já tá escuro, né? Amanhã, se Deus quiser, o nosso alvo, amanhã cedinho, a gente já pegar a estrada e retornar à fronteira, né? Amados, vão com a gente, continue olhando por nós, olhe por esse projeto, pela expansão do trabalho no Brasil. Volto a dizer, eu estava comentando até com o Bruno sobre isso, né? Que eu tenho orado ao Senhor em relação à questão do envolvimento, de como a gente poder fazer. Não está sendo fácil a gente focalizar no Brasil, né? A questão do envolvimento, eu quase não falo nos meus vídeos sobre questão de ajuda, né? A gente deixa para um outro ambiente, uma outra hora, mas eu tenho feito porque realmente nós precisamos, nós tivemos necessidade nessa viagem. Tenho mandado tanto por e-mails também como os nossos vídeos falar disso aí, tá? E se você assistiu até aqui, quiser ajudar, tá aqui o nosso Pix, tá aqui, tá? Isso aí ajuda, se você quiser ajudar, vai ser bênção. E nós tivemos bastante gasto.
além do, daquilo que a gente pensava que ia ter, né? Rodamos, fizemos, né? Teve dia, por exemplo, que eu tinha que fazer 600, 700 quilômetros, eu só fiz 380. Isso porque a gente foi parando nas cidadezinhas, falando com o pastor, falando com o outro, pegando endereço, falando do projeto, tá? Então, assim, e isso tudo acaba demorando mais a viagem, gerando mais custo, né? Então ficou um pouco além daquilo que a gente pensava. Mas, amém por isso. Peço oração, ore, continue orando pelo projeto, programa de apoio. Ore pelo Bruno, ore pelos irmãos, né? E vamos lá. Tá bom? Deixa eu olhar aqui em casa. A senhora subiu e agora eu vou subir também. Vamos lá. Amanhã de manhã estamos indo para... Se der, se a gente sair hoje à noite, eu filmo também. Se não, só amanhã de manhã eu vou estar mostrando para vocês a nossa saída. Tá bom? Vamos lá. Até mais.